Quer dizer que além dos concorrentes, ainda tinha os falsificadores. Meu Deus, aquele ferro velho ali mesmo, deu tanta gente que ficou com a gente lá de fora. Falei até pro Daniel que eu estive nesse evento e infelizmente eu não comprei ingresso na época, porque eu não tinha dinheiro. E eu não tinha afinidade, eu não conhecia o Dino Boy, não conhecia o Daniel Campos, não conhecia ninguém. Então aí qual era a minha jogada? Não, eu vou lá que possivelmente alguém, né? Sei lá, né? Vai que cola, né? Apareceu um filho de Deus, vai dizer, não, velho, vem pra cá pra dentro e tal. Eu fui com a cara e a coragem. Mas senhoras e senhores, você não vai revelar quem era os DJs, então. Rapaz, eu vou falar só que era um cara, o principal era o dono de uma boate, né? Descobri. Oi, rapaz, vai complicado. O dono da boate, uma boate consagrada em Porto Velho. Foi fechado lá no Rio Branco, pra ganhar dinheiro. Ah, meu Deus do céu. Tô devendo o DJ ainda. Você nem tinha pago. Não, eu lembro, o Daniel fez o Revival, você vai ver o vídeo aí dele. Ele fala que não deu ninguém. Os caras lá da festa do Rio Branco foram pra lá pro ferroviário, porque a festa de vocês deu tanta gente, que eu tô dizendo, até eu estava lá. Eu não tinha dinheiro pra comprar ingresso e eu estava lá. Nós estamos falando de uma época que isso é o quê? Há 20 anos atrás, praticamente, ou mais. E era aquela época que existia dois públicos, o liso e os que tinham dinheiro que ficavam lá dentro, né? Ainda tinha os parentes que chegavam. Eu deixava sempre pro meu irmão, minha namorada, na época, né, que eu tinha namorada, aí ficava na ponta ali pra, né, pra pegar os ingressos, pra segurança, né, pra ficar monitorando e tal. Sim. Chegava lá e falava, ah, namorada de Nuboy. Minha namorada. Namorada? Eu falei, não. Deixa entrar não, tá? Não, eu sou primo do Dino Boy, meu irmão, que primo, eu não te conheço, rapaz, cara, cada um pra entrar. Não, o Daniel revelou, disse que na portaria chegou eu, sou irmã do Daniel Campos. E na portaria tava irmão do Daniel. Quem sempre botava o familiar pra ficar ali monitorando, os ingressos e tal, né? Sempre, cara, tá. Porto Velho é um bicho, eu velho. Tinha até grávida de chegar, não, o Dino Boy é pai do meu filho, meu Deus do céu, minha irmã, minha namorada, dois Eu fui no evento porque é o seguinte, existia os lisos, e o liso ficava lá na frente pra ver as peias, que o legal das festas dos anos 90 era as tacas, velho. As tacas aqui em Porto Velho, porque havia o confronto entre gangues, né? Exatamente. Existia uma época que as gangues, elas estavam fechando todas as casas noturnas. Inclusive fechou uma das mais, que era o Shop Shows, que já era conhecido como Shop Gang. Era impossível, impossível não ter uma festa num Shop Shows e não ter peia. Deu mas peia. Era porque era só a peia na mãozinha ali, né? Não, aquela época os cabras eram mão na mano, meu. Aí depois começou o negócio de escofrito. Aí depois começaram a... arma. Não, eu lembro até de uma época que os seguranças das boates, eles tinham que revistar os caras e olhar principalmente o cinto. Isso, porque o cinto era uma faca. Era uma faca. Exatamente. Eu falei até pro Daniel que era uma época que só existia uma doença, que era a gonorreia, e curava com o bezetacil. Curado era tudo. Hoje olhou pra mulher, pegou conjuntivite. Estamos na cidade de Porto Velho, aqui não pode chover, senhoras e senhores. Tá chovendo. Aqui choveu 20 minutos, acabou. Acabou a cidade. Isso é porque teve um cabra que disse que ia cuidar de você. Rapaz, é engraçado. Ah, deixa eu contar um monte. Eu tava fazendo a entrega ali na Tiradentes, aí tô asfaltando lá, né? Certo. Aí o caminhão do Pinch passa, o asfalto vem. Aí tava lá o vice-prefeito lá, né? Certo. Aí quando eu fui passar o carro do lado, passei, a máquina tava vindo. Pá. Aí na volta eu tive que passar pelo asfalto, não, de vou passar. Certo. Meu pé começou a afundar. Aí o cara falou, é, pô, tá afundando o asfalto. Eu disse, não tá lá na rua 13, onde eu moro, lá tá pior, pô. Se lascar, tá pra cima. Aí o vice-prefeito falou bem assim, pô, é o Dino Boy, deixa ele pode. Valeu. Um abraço pro nosso vice-prefeito. Um abraço, vice-prefeito. Eu gosto do Maurício. Maurício. É gente boa. Abraço, Maurício. Eu queria saber se podia pisar, pô. Aquele bicho lá, o rolo passa, por que eu não podia passar? Ah, se lascar. DJ Dino Boy, chegava a mulher grávida dizendo que era do Dino Boy. É, caramba. Pra Paris já, deixa menos entrar na festa, eu quero passar pra lá. Rapaz, eu te contar a casa de toque. Caramba. Sabe que a gente assim, eu e o Daniel sempre fomos gente boa. Povão. Chegava lá, o cara, pô, nós estamos aqui em 5, nós temos só 100 reais pra nós gastar com bebida. Entra aí. 100 reais aqui, pega as fichas de bebida e vai. Tá aí que nós vamos conversar no próximo episódio. São coisas que não aconteciam nas casas noturnas e nas boates. Exatamente. Isso acontecia no povão. O cara chegava com quadro de bicicleta, deixa eu entrar. Entra aí. É, cara, vai entrando aí, né? Entendeu? Porque às vezes o cara não tem hoje, amanhã ele vai ter, entendeu? Sempre é verdade. Às vezes o cara chegava com a camisa, a gente vendia a camisa também.
falsificava, pô. Ah, é, aí é? Hoje tem os caras que fazem o carnaval, o kitzinho, né? Uhum. O abadá. Com o abadá. É que aí tem pessoas a falsificar, também tá entupido. Tinha cara que chegava com a metade de um lado e a metade do outro. Engraçado que ele não dava nenhum tempo. Queria entrar junto com outra metade. Falei, então quer dizer, o Daniel mexia com... Ele mexia, fazia o que o povo falava de fita pirata, mas ele também brigava com a pirataria. A pirataria, a gente brigava. A pirataria era complicada. Naquele tempo já tinha. Senhoras e senhores, DJ Dino Boy. DJ Budweiser agora. Os caras vão falar, é, Dino Boy, e tu, Dino Boy, pra dar entrevista na Budweiser. Melhor que Balalaika, é, né? É, melhor que Balalaika. 15 reais a Balalaika. Olha o carro do ano aqui, pô. Chegou de bicicleta lá na tua cara. Como é que você... Como é que você que tá dando entrevista aqui? Olha, na realidade o que a gente tá falando aqui é de valorização. Porque cara não se valoriza, não, doutor. Não se valorizar dá nisso, né? Muitos aí não saíram nem do fundo da casa de mamãe. Ó, né? Eu passei 15 anos sem tocar. Aí teve uma pandemia agora, né? O Daniel, não, vou fazer uma live. Então a gente começou a fazer live. Pô, os caras que estão aí tocando aí, que toca flashback, então os caras não convidam pra tocar, os caras dando de boate aí, de não, bora fazer festa, entendeu? Traz um DJ de fora, ainda que no final do ano agora teve uma festa aí na boate aí. Aí trouxeram um cara. Trouxeram um monte de DJ, que era alugar um CDJ por 300 reais. Falei, bicho, dá valor, né, patrão? Não, peraí, deixa eu ver. A boate trouxe um DJ. Trouxe um bom DJ de Mato Grosso, sei de onde, esse cu de galinha que vem, sei de onde ele é. Nem DJ é, entendeu? Pagou 10 pau Pagou de 10, cachê. 15 conto de cachê, passagem, tudo, hotel bom, e queria alugar CDJ por 300 reais. Falei, aí o DJ nem tinha nem o CDJ. Ainda tinha cara que não aluga por 300 reais. Bicho, pelo amor de Deus, velho. Que 300 reais, meu patrão, sai dessa vida. Porra, 2 conto no mínimo, pô. O Alok veio aqui pra tocar aqui, que nem a quarta parede. Não sei pra quê, que só toca com, né? Só toca com pendrive, né? Não sei. Aí o cara veio de Goiânia, 6 conto, pra trazer o CDJ pro Alok. Ele queria 4 CDJ, né? Que ele queria ficar bonito na foto. Aí trouxe 4 CDJ. Peraí, quer dizer que o Alok veio tocar aqui em Porto Velho e não trouxe não equipamento? Tinha, acho que só o Revanche que alugou um, de um Revanche que tinha na época, ele queria, né? Acho que era 900, era 1.000, sei lá, né? Foi depois não, de... não. Peraí, pro pessoal entender. O Alok, o The Best of High, que o parto dos melhores DJs. Não tinha equipamento, não trouxe equipamento. Aí teve que alugar. Aí acho que foi o Revanche, se eu não me engano. Depois e a exigência é que tinha que tocar em 4 CDJ. É, tinha que ter 4. Aí veio um camarada aí de Goiânia aí, foi 6 conto, mais o caixa, mais a diária, despesa, tudo. O cara veio. Olha, o Alok aí me perdoe. O cara vem, quer alugar CDJ por 300 reais, o cara, meu Deus do céu, o cara vai passar todo dia acabando com o teu CDJ, meu. Tu não vai nem entrar na festa, presta atenção, meu, se valoriza, velho. Aí ele chega lá, liga o CDJ do cara, bota o pendrive e acabou a festa. Teve outro amigo meu, que até amigo meu, virou amigo meu, vou até falar o nome dele. Pode falar. É o Camarguinho, DJ Camargo, gente fina DJ pra caralho, Camargo, amigo, é. DJ Camargo. Ricardo Júnior veio de no boy, uma controladora e tal, Camargo e tal. Falei, aí eu fui indo atrás, né, pô. Achei uma de 1.000 reais, a mais barata que eu achei. Final do ano, Réveillon, falei, Ricardo, o cara quer 1.000 quanto? Ah, 1.000 quanto não dá e tal. Falei, bicho, é o valor que dá. Aí o Camargo veio de no boy, vê se consegue comer barato e tal. Eu falei, cara, 500 conto. Aí o cara, eu falei com o cara, né? O cara, bicho, não dá não, eu vou ter que alugar outra, né? Do cu de galinha, né? Pra mim poder tocar, e sabe que essa de cu de galinha não presta. Pra mim poder ceder pra lá e tal. E resumindo, aí o camarinha até trouxe a dele, fez um bom show lá. Tá até aqui na cidade. Tá aqui ainda. Bebeu água do Madeira, meu amigo. Vai embora mais nunca, viu, Camargo? Olha, camarinha. Todo mundo fala, diz que bebeu água do Madeira, mas ninguém bebe água do Madeira aqui, bebe não. Nada. Aqui bebe caiari, legal. Aqui é caiari. Saiu até o outro, mas é caiari. Vai ali beber água do Madeira pra te ver. Um crocodilo de 7 metros rodando. Mas aí, Dino Boy, me diga aí. Hoje você não toca em casa noturna? Não, para. Rádio, nada. Não, passou as livezinhas de vez em quando. Eu toquei na boate, passou lá, não? Pode? Toquei na Flux, na Domingueira, do Flashback. Eu não conheço ainda, eu não conheço. Na Carlos Gomes ali, tá? É, o Flux, pronto. Um abraço a todos de lá, eu não conheço. Porque hoje eu é do mato pra casa, de casa pro mato, entendeu? Aí agora tô andando gastando gasolina, conversando com as histórias desse DJ. Inclusive o dono da Flux até o Bené, um abraço pro Bené. Gente, um abraço, Bené. Caramba. Ah, eu queria mandar um abraço pra aquele rapaz que eu gravei lá, o vídeo lá que você mandou. Ceará, do o Ceará. Ceará, gente fina lá da Zoom. Que Ceará. Vida agora Zoom. É Zoom também. É Zoom, é. Zoom. Qual é o endereço ali da Zoom? A Zoom é Alexandre Guimarães, Entre Salgado e Getúlio Vargas. Pronto. É, quatro ambiente lá, assim, muito show, eu gostei mesmo, ó. Quem sabe aí quando parar, é porque tem lugares aqui em Porto Velho que o pessoal não tá preocupado, não. Tem lugar aqui que se você usar máscara no ambiente, você vai preso. Uhum.
As pessoas acham e acreditam firmemente que isso um dia vai parar, mas eu acredito que não, hein? Tá feio, né, na foto. Do jeito que tá. Os casos aí tudo cheio, os hospital lotado. Dilo Boy, eu trouxe você aqui como trouxe outros DJs pra ver o Encontro das Águas, mas parece que... Hoje não teve água. Hoje não encheu tanto, né? Mas tem um bueiro que abriu ali, não, tu viu o bueiro que abriu ali? Vive. Só que como eu dei um grau no carro, eu não vou lá não hoje. Pois é, abriu um bueiro ali na madeira. Deu um grau aqui no carro, não. E madeira com a BR, pensa no bueirão. Pois é, eu vou mais ali na frente, aí a gente dá o balão. Aqui em Porto Velho, esse é o trecho que se tornou uma grande piada. É. Fizeram uma baita de uma drenagem aí. E quando chove aqui, meu irmão... E foi dinheiro aqui, hein? Muito, muito. Eu queria 5% dessas drenagens. 5%. Tá louco, isso aqui ficou quase um ano parado. E não adiantou. Asino Boy, agora eu vou tocar na tua ferida que eu tô perguntando pra todos os DJs. Aqui não tem frescura, não. Pegou muita mulher, DJ? Meu Deus do céu, mano. A mulher é demais. Coitada da minha mãe. Pergunta pra minha mãe, tu pensa ela. Mas era a fila lá, minha mãe, meu filho, pelo amor de Deus, para com isso. Ela sai num, entra no outro, batendo, tocando a cabeça. Quem dá, quem dá? Todo dia uma nova. Não é demais, não tô falando, mas só tinha encadando, não gosto nem de falar. Era mulher demais, ainda arrumava pros caras, não dava conta. Peraí, você ainda compartilhava? A gente escolhia, tinha que escolher, rapaz, peguei mulher de todo jeito aí, ó. Filho de dono de distribuição. Ah, miserável. Peguei até a mulher dos camaradas também. Pegava mesmo. Teve muito DJ que você fez squash na mulher dele. Rapaz, nem diga nome, desse aí nós vamos ficar quietos, porque isso aí dá um problema, menina. Você tá casado até hoje. Ai, já era. Assistência, né? É, ficava queimando uns os outros, olha aí, ó. Pra bate-papo no domingo, a mulher ficava em casa só. Também tava falando mal de outro, mas ele tava treinando. Não pode valer, então sim. Você é traído, vem pra Porto Velho. Ah, Dino Boy. Agora eu vou chegar aqui, deixa eu achar aqui. Miserável. Dá umas viradas na mulher do DJ. Verdade, se matando no palco lá, no camarim lá. Vamos ali embaixo, rapidinho. Show pro show que era bom. Show pro show era muito bom. Tinha dois camaradas, tinha lá dentro, lá, eu não era lá, ninguém entrava. Aqui não, aqui só entra, fica o segurança lá, minha amiga. Debaixo do palco. Debaixo do palco ali. Sabe que o palco era grande ali, não? Debaixo do palco ali, tinha. Ah, Dilo Boy. Agora eu tô sozinho e vou te falar. Se aparecer uma casada, eu vou pegar. Eu vou pegar as casadas e eu vou arrochar. Se aparecer uma solteira, eu vou pegar. Pegar só as solteiras e vou arrochar. Se aparecer uma separada, eu vou pegar. Pegar as separadas e vou arrochar. Quem tá de bobeira, eu vou pegar. Quem tá de bobeira, mas eu vou pegar. Eu vou pegar o que aparecer, mas eu vou pegar. Eu vou pegar o que aparecer, mas eu vou pegar.